Olá, seja bem-vindo ao quadro Beleza com Saúde. E hoje eu vim trazer uma novidade que está combinando com esse calorão aí que eu tenho certeza que está todo mundo sentindo, né? Hoje eu vim mostrar um tratamento que ele vai fazer o quê? Ele vai dar uma revigorada nessa pele. Hoje em dia aí, esse calor, será que tá todo mundo cuidando certinho como deve cuidar? Então hoje eu vim mostrar um tratamento super simples, super rápido e prático, que vai fazer uma grande diferença na tua pele. Bom, então vocês podem ver, essa é uma pele já madura, né? De uma paciente fumante. Então o que a gente precisa? Eu preciso dar uma revigorada na pele dela. Vocês podem ver que é uma pele opaca, que ela precisa de vários tratamentos, mas esse procedimento, o que ele vai fazer? Ele vai dar uma revigorada nessa pele, como se a gente desse um chacoalhão nela e falar, ó, vamos ativar, vamos responder. Então hoje eu vou mostrar para vocês o benefício da máscara de malaquita. Bom, eu sempre inicio higienizando a pele, eu sempre gosto de falar que eu uso um sabonete específico, ele tem um concentrado de ácido glicólico, né, que ajuda a estimular uma renovação da pele, ele tem ação desengordurante, então eu preciso preparar essa pele para melhorar a absorção do procedimento que eu vou fazer. Então essa é a famosa máscara de malaquita. Vocês podem ver que além de tudo ela é linda, né? Eu já falei várias vezes aqui do poder das máscaras, do poder das pedras. E essa máscara ela vai fazer um diferencial do quê? Ela vai ajudar a reparar esse tecido. Ele aumenta a oxigenação dessa área, revigora essa pele, que é o que o sol acaba causando. Eu faço muito em pacientes o quê? Em pacientes que vêm da praia, em pacientes que vêm aí do Nordeste, que vêm com aquela pele ressecada, que vêm com aquela pele debilitada. Então essa máscara de malaquita, ela é mais indicada para isso, para dar uma revigorada e uma recuperada naquela pele que tá faltando um viço. Bom, finalizei, deixei agir essa máscara e vocês podem ver que apenas uma sessão a gente já consegue ver um brilho nessa pele. E o principal é brilho de pele viçosa, não é de uma pele oleosa, no caso, pele dela sequinha, então a gente já consegue uma resposta. E tudo varia conforme a necessidade da pele, né? Se ela foi para uma praia, como eu falei, por ser fumante. Então tudo isso a partir de uma avaliação, eu vou orientando quantas sessões são necessárias. Mas essa paciente aqui, vocês já viram pela primeira sessão o tanto que já deu diferença. Então se a tua pele também está precisando, aproveita que agora é a hora de cuidar. E eu fiz o procedimento e sempre finalizo e falo a importância do protetor solar, né? Então aqui a gente está fazendo tratamento, estou mantendo, então vamos cuidar, porque a radiação está muito forte, né? O sol tá vindo e não tá brincando. Então sempre tratou a pele, manteve com protetor solar, a pele ela vai manter hidratada e a radiação não vai atingir e deixar essa pele debilitada novamente. Bom, e se você viu esse tratamento e percebeu que a sua pele está precisando desse procedimento, corre pra cá que eu tenho sempre uma solução pra você. E o quadro Beleza com Saúde fica por aqui e semana que vem eu venho com mais novidades. Até lá!